Como é que dá pra ver? É assim, ó. Tem. Mais de 500. Tem. O quê? Mais de 500 cachoeiras no Brasil. Tá doido, muito mais. 500 mil? Hã? 500 mil? Ué, cachoeira pode ser assim, o rio que tá vindo aqui tem um negócio com cachoeira. Ninguém contou isso não. Bem-vindo, mas tá fechado. Valeu, até a próxima. Vamos embora, senão pode chover e vai ficar agarrado aqui.